Heute habe ich nicht meine Haare gekämmt. Das ist aber nicht so wichtig. Wichtig ist, dass ihr hier bei mir seid. Hallo ihr Lieben und ganz herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Ich bin Noeli, falls es jemand noch nicht weiß. Nimm Platz bitte und lass uns gemeinsam Deutsch lernen. Deixa eu só aqui abrir o quê? Um parênteses. Nossa, parece até que eu levei um susto, né? Eu tenho essa mania. Eu não sei se isso te assusta também, mas se te assustar, desculpe. Então, gente, deixa eu abrir aqui um parênteses para vocês. Porque foi uma das minhas dúvidas no início do aprendizado do idioma alemão que eu não sabia diferenciar o verbo studieren do verbo lernen. No nosso idioma português, a gente aplica esse verbo studieren, estudar, em várias situações. Mas no alemão, não. Ou seja, estudar é mais num ambiente acadêmico. Por exemplo, se você fala Ich studiere Deutsch, você está querendo dizer que você faz letras. Passa a ser entendido que você está numa universidade. Aqui na Alemanha, tem-se essa diferença nessa linha. Agora, se você fala Ich lerne Deutsch, aí já tem um outro contexto, que você está aprendendo a falar o idioma. Então, studiere você usa num contexto acadêmico, de universidade, de curso técnico. E quando você está aprendendo algo, você usa o lernen. Por quê? Porque aprender, a gente pode aprender diversas coisas, em diversos lugares, em diversos momentos. Já o estudar, não, é num ambiente mais específico. No vídeo anterior, nós falamos a respeito da pronúncia das letras do alfabeto alemão e as vogais sendo A, E, I, O, U. Não muda com relação à sonorização que a gente conhece do nosso alfabeto português, exceto pela pronúncia da letra A, que a gente fala em alemão numa sonorização mais aberta. Não existe nasalização no idioma alemão. Pão, porque tem essa, nasalização. Que a gente faz assim. E no alemão isso não existe, o A ele é sempre mais aberto. Por exemplo, Land, não Land, Land, Lufthansa, não Lufthansa, Lufthansa, Audi. Se bem que o Audi acho que a gente fala, né? Como eles falam, Audi. Oliver Kahn e não Oliver Kahn. Esse A triste, esse é um pouquinho assim, melancólico, não tem, tá? Land, não landi, tá, gente? Sem, não vai naquela consoante vogal que existe no nosso idioma e aplicar no alemão, porque não funciona. A gente já viu que cada letra, mesmo as consoantes, elas têm som sim, e são sons próprios. Vamos repassar as consoantes? B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, etc, T, V, W, X, Z. Umlaute. A que recebe umlaut vai ter som de é, isso mesmo, vai ter som de é. O que recebe umlaut vai ter som de e. Tem que fazer biquinho para dar certo, tá bom? Então vocês fazem o biquinho e falam o O. Mais um que faz biquinho. Então você faz biquinho e fala o U. Aí você dá uma carregada. E a gente viu também que para os teclados internacionais, então, não havendo a possibilidade de colocar o umlaut, o A umlaut, ele pode ser escrito com AE, o O umlaut pode ser escrito com OE e o U umlaut pode ser escrito com UE.
sprechen wir jetzt diese Worte zusammen. Los geht's! Ausländer, Ausländer, Mädchen, Mädchen, Käse, Käse, Löwe, Löwe, König, König, Löffel, Löffel, München, München, küssen, küssen, üben, üben. Vamos falar aqui então das combinações especiais desses encontros, dessas lindinhas letras que juntas dão algumas explosões aí de sonorização. Por exemplo, o E und R no final da frase, ele vai ter som do quê? De A, como nas palavras Wetter, Kinder, que aqui está no plural, porque criança é Kind. Então, quando você for comprar um Kinder Ovo, saiba que em alemão não se fala assim, se fala Kinder. Überraschung Kinder. O AU ele tem um som muito parecido com o da nossa língua portuguesa. Baum, Frau. O A umlaut com o U, ele vai ter som de OI. OI, OI o trem. Na, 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 na. Hofbräu, Häuser. O EU também vai ter som de OI. Euro, Europa. E und I vai ter som do quê? De ai. Ai, ai. Ai. Bein. O I e juntos, eles vão ter, sabe o quê? Som de duplo I. Liebe. Brief. Então aqui tem uma coisa que acontece, porque assim, na Bavária, eles usam muito essa pronúncia do Ich, König, fertig. Só que no Hochdeutsch, no Deutsch clássico, no alemão clássico, eles usam como ich. Lembrando, gente, que para falar o ich, coloca a língua aqui assim entre os dentes e dá essa sopradinha, né? Ich, der König, que é no alemão clássico. Já na Bavária, eles vão falar der König. De certa forma, os dois estão certos, né? Só uma questão mesmo de, sei lá, talvez sotaque. Agora, quando for, por exemplo, vierzigsten, aí tem o ich. Quando é no final, tem som de ich. E quando é no meio, o ich tem som de ich mesmo. Alguns vão puxar mais pro D, outros vão puxar mais pro T. Por exemplo, Lind. Então você não fala Lindt e nem Lindt. Lind, Stadt. Então você fala só um som, ou do D ou do T. O ST é aquele S mais cheio, com aquele T mais explosivo. Stern, Straße. O SP, speziell, Sport. O SCH vai ter um som parecido com o X. Por exemplo, táxi. Tem esse xi, né? Táxi. Então, tem algumas palavras que vão ter esse som. E tem outras palavras que vão ter esse som mais de chuva, sabe? Schwimmen, Schule. Aí, tem uma parada com o CH, o CH. Por quê? Ele vai ter dois sons diferentes, dependendo da vogal que vem antes. Assim, depois de E, I, A umlaut, O umlaut, U umlaut, EI e EU, ele vai ter o som mais suave. Kirchen, Milch. Então ele vai ter esse Agora, se o CH, o CH, tiver depois do A, depois do O, depois do U, depois do AU, ele terá um som mais raspado, sabe? Burro.
Kuchen. Então, para você saber quando você fala suave e quando você fala raspado, decore essa regra. Vogal antes do ESET, ele vai ter então um som mais longo. Vogal antes dos dois S's, ele vai ter o som mais curto. Fus. Então, o U ele se prolongou um pouquinho. Fus. Agora, flus, flus, fus, flus. Dá até uma orquestra. Gente do céu, eu já tô muito tia, cara. O CK, ele vai ter som de K. Tsuka. Yake. O CHS, ele vai ter som de KS. Fuchs. Wachsen. PH vai ter som de F. Fantasie, Philosophie. O PF é o som dele mesmo. Pferd. Pflanze. Gente, não é que a minha pronúncia seja perfeita não, tá? Se eu falar alguma coisa errada, se você souber, tiver propriedade em me corrigir, faça isso pelos comentários, tá bom? Sem problema nenhum. Eu esqueci de gravar, então, como que eu falo essas palavras e agora no final da edição que eu fui perceber isso, então, vamos lá falar juntos? Vocês me acompanham nessa? Bora! Bauch, Bauch. Richtig, richtig. Mas se for richtig, também, como no sul, acho que não tem problema, mas eu prefiro ir no clássico mesmo. Eis, Eis, Kürbis, Kürbis, Koala, Koala, Stuhl, Stuhl, Tisch, Tisch. Italien, Italien, Stunde, Stunde, kochen, kochen, Spanien, Spanien, Oetka, Oetka. Porque lembra daquela regra do OE, tem som de Ö, então se fala Oetka, porque o ER também no final da palavra tem som de A. Hans. E não Hans. Hans. Lembra da pronúncia do A, que é mais aberta? Hans. O J, ele tem som de I, então não é Anja, é Anya. Anya. E esse senhor aqui, tão descolado e quase ninguém conhece, Albert Einstein. Albert Einstein. Espero que vocês tenham gostado dessa brincadeira. Espero que esse conteúdo tenha sido útil para você e olha, foi muito bom para mim, porque assim, eu estudo junto com vocês, eu reafirmo uns conhecimentos e também descubro outros, porque às vezes a gente passa, né, desapercebido. E aí, essa oportunidade eu estou tendo de dividir com vocês esses aprendizados, não como professora, porque eu não sou, vocês sabem disso, né? Mas como aquela, sabe, colega de classe que eu já falei da outra vez, que sabe um pouquinho mais e aí dá algumas dicas, porque eu já percorri um pouco aí esse caminho, então eu sei algumas coisas que eu posso compartilhar com vocês e que eu me sinto muito bem fazendo isso. Então a gente se ajuda, a gente aprende juntos e como eu disse, se eu falei alguma besteira, me corrijam. Se você tiver alguma coisa a acrescentar, coloque aqui nos comentários e a gente se vê no próximo vídeo. Ou vocês me veem, né? Porque eu não vou ver vocês, mas tudo bem, tipo, a gente se vê. Falls euch dieses Video gefallen hat, dann gebt mir einen Daumen nach oben, abonniert meinen Kanal, aktiviert die Glocke, damit du kein neues Video verpasst. Bleib gesund, mach's gut, bis zum nächsten Mal. Tschüss!